antes de começar esse vídeo, né, o tema desse vídeo, eu gostaria que vocês já começassem a deixar um like para me ajudar na divulgação do vídeo, tá certo? E também gostaria que vocês me seguissem nas redes sociais, no Instagram, Regmanobre. E também quero avisar vocês que eu tô na página lá do Facebook, Regmanobre, tá? Pode me procurar lá. Pode me procurar lá, pessoal, que vocês vão me encontrar, começar a interagir com as pessoas lá. E quando eu prometo, quando eu fazer 20 mil inscritos, eu vou fazer um Ask Regma, uma Regma, Regma responde pra vocês. Então, não esqueça de me seguir lá no Instagram e lá no Facebook, pra quem não tem Instagram. Agora, vamos para o vídeo. Gente, o tema de hoje é superstição com gato preto. Eu sei que quando começou o vídeo vocês ficaram olhando pro gatinho preto, né? Então, gente, vocês podem estar se perguntando por que o tema de hoje é o gato preto. Tão fofo, né, gente? Então tá, eu resolvi fazer esse vídeo porque ultimamente eu tenho pesquisado bastante sobre gatos pretos e eu senti uma necessidade de vir e desabafar com vocês a respeito do gato preto, né? Existe uma superstição muito grande sobre os gatos. E eu vim querer abordar e falar com vocês o que eu acho a respeito e o que eu pesquisei. E para essas pessoas que tenham um pouco a mente assim fechada, que vive lá no tempo de 1800, lá para aquele tempo, século passado, ainda tem essa superstição de gato, né? Primeiramente, o que eu pesquisei, os gatos pretos, eles são os mais abandonados, os gatos pretos são os mais eutanasiados do mundo. É, gente, pra quem não sabia, os gatos pretos são muito abandonados, as pessoas estão abandonando os gatos pretos por besteira, por superstições, né? E também eles são os gatos mais difíceis de ser doado. Nas histórias medievais, esses gatos eles foram tanto adorados, os gatos pretos foram tanto adorados como odiados pelas pessoas. No Antigo Egito e na Pérsia, os gatos eram venerados e, em geral, mantinha muita boa reputação entre religiões pagãs. Quer dizer, gente, que naquela época, os pagãos usavam os gatos pretos para sacrifício, usavam tanto para fazer sacrifício, porque tinha essa superstição na cabeça sobre os gatos pretos, sabe? A má reputação dos gatos pretos terá tido origem nos hábitos noturnos, pelos olhos brilhantes e capacidade de passar despercebido durante a noite. No século XIII, o Papa Gregório oficializou a perseguição religiosa aos gatos pretos, associando-o com o diabo, incentivando a sua tortura e a morte. Naquela época, esse Papa, isso só aconteceu do catolicismo, esse Papa, ele disse que quem os gatos pretos era na hora que nascia das gatinhas, né, lá, vou dizer do jeito que eu entendi. Então, os gatos pretos, eles saíam, né, então eles achavam que o único era amaldiçoado, tipo, o único gato preto que saía da cria, ele tinha que ser sacrificado. Então o catolicismo, os católicos começaram a o quê? Perseguir todos os gatos pretos. Os únicos que não eram sacrificados eram aqueles gatos que tinham uma pintinha branca. Então era como se dissesse que um anjo posou nele e tentou salvar ele, entendeu? Mas quando eles eram todos negros, eles eram sacrificados. Com o aparecimento da peste negra na Europa, a perseguição aos gatos pretos aumentou consideravelmente. Muitos foram queimados vivos em fogueira juntamente com as suas donas, acusados de praticar bruxaria. Naquela época também, todas as mulheres que tinham gatos pretos, além do gato ser sacrificado, elas também eram sacrificadas em fogueiras, condenadas de bruxaria, como se fossem bruxas. Existem várias superstições, né, de gatos pretos. Ah, se esse gato preto cruzar na minha frente vai me ter mais sorte. Se o gato der as costas pra mim, eu vou ter mais sorte. Então as pessoas relacionam muito essas coisas, essas superstições antigas com os tempos de hoje. E por isso evitam ter gatos pretos. Muitas pessoas usam os gatos pretos para fazer o quê? O mal, para fazer rituais, né?
rituais com gato preto. Eu mesmo já vi, muitas pessoas usam os gato preto tipo para fazer rituais. Eu mesmo já presenciei, eu ia no estado de São Paulo quando eu morava lá, eu vi no altar que eles fizeram um gato morto lá, sabe? Preto. Então, geralmente, quando você está doando um gato, tem que ter maior cuidado para essas pessoas não pegarem e fazer rituais com os pobrezinhos dos gatos, né? Então, assim, eu sou uma defensora dos animais e eu tenho gatos, então eu tenho maior cuidado quando alguém quer adotar um gato muito rápido. Então, eu evito, sabe? É, você mesmo. Eu evito adotar os gatos, mas... vou dizer bem sincera, sempre o gato preto é o último a ser adotado. É uma coisa assim, tadinhos. Eu tive a primeira cria da minha gata, o preto foi o último a ser adotado. E agora só resta ele mais um preto e branco. E também, com certeza, ele vai ser o último a ser adotado por ser da cor preta. Quer dizer, as pessoas colocam superstição e racismo até nos tempos de hoje em gatos, né? No antigo Egito, cerca de 3 mil anos atrás, os gatos eram vistos como seres divinos e venerados. Matar um gato era considerado um crime capital. Bastet era uma importante deusa da mitologia egípcia e assumia a forma de um gato. Os egípcios acreditavam que Bastet o favorecia se mantivesse um gato preto em casa. É, gente, para vocês verem como as coisas mudam. Então, alguns lugares do mundo, os gatos são venerados, adorados. E em alguns lugares é considerado gatos de bruxaria, para fazer bruxaria, que traz mais sorte. Os pagãos usavam para sacrificar. Pérsia, os gatos também eram venerados, gente. Não é só no Egito, na Pérsia também os gatos eram venerados. Existia uma crença também, gente, que os gatos, se você matasse um gato preto, vocês eram amaldiçoados pro resto da vida. Quer dizer, era proibido se matar gato naquela época, antes de... naqueles séculos passados, né? Antes de o catolicismo começar a surgir, né? Os séculos ter passado e os próprios catolicismo ter colocado os gatos como sendo algo do mal. Na mitologia celta, uma fada tomou a forma de um gato preto. Acreditava-se que essa fada chamada Catshit tinha a habilidade de roubar a alma das pessoas mortas antes que os deuses as pudessem reclamar. Existem várias histórias, né, gente? Eu tô citando algumas histórias que eu achei interessante sobre o gato preto. Aí você pergunta, por que que surgiu essas crenças todas sobre o gato? Por ele ser preto, por ele ter os olhos brilhantes. Note-se que quando vocês colocam um gato preto junto com um gato normal e apaga a luz, os olhos do preto, ele fica tipo mais como se fosse um monstro, algo assim, brilhando. Então as pessoas começaram a essa superstição com gatos, né? Por ele ter a cor preta, ser todo preto, e também pelo olhar, né? Quem gosta de história como eu, né? Eu gosto muito de ler história. Pra quem conhece o rei Carlos I da Inglaterra, tá? Ele tinha um gato preto, pessoal. Por meados do século 17, mais ou menos, ele achava que o gato dele preto era considerado assim um talismã, né? O gato era... ele se sentia protegido com o gato ao lado dele. Ele colocou até guardas pra proteger o gato dele, porque com medo de alguém pegar o gato, né? Que naquela época existiam os pagãos, então ele tinha muito medo dos gatos, de alguém pegar o gato e sacrificar, né, para algum desses rituais malignos. Segundo essa lenda, dizem que depois que o gato chegou a morrer, a falecer, teve um enterro digno dele, então ele chegou a falar, Carlos I chegou a falar que o gato tinha... que a partir daquele momento, a sorte dele ia se acabar para sempre, porque o gato tinha morrido, né? E realmente foi o que aconteceu, a sorte dele acabou, porque um dia depois ele foi executado em público, né? Tá uma história bem legal que vocês podem pesquisar sobre o rei Carlos I, tá? E eu quis falar um pouquinho para vocês aqui sobre
ele para vocês que ele tinha um gato preto, né? Então, existe também uma história de um gato preto que se chama Tommaso, né? E ele é italiano. Eu acho que é por isso que fizeram aquela história do Garfield. Garfield é um nome o quê? Italiano? Porque parece que o dono do Garfield morreu, não foi? E ele herdou uma fortuna? Pelo que eu sei da história do Garfield, né? Aconteceu isso, né? Que o irmão do dono queria matar, parece que queriam matar o gato, porque é o gato que herdou a herança, né? Esse gato, ele é considerado o gato mais rico do mundo, Tommaso, italiano, viu? Herdou da sua dona, Maria Assunta, uma fortuna estimada em 13 milhões de dólares. O gato é rico, viu? Vou casar com o gato. Mãe. O que é isso, Se ele Luiz? quiser terminar. Mas enfim, o tema do vídeo é o seguinte, gente. Eu contei um pouco de vocês sobre a superstição. O gato nada mais, nada menos, tudo isso que é uma superstição. Na realidade, ter um gato preto dentro de casa não traz nada de má sorte. Traz boa sorte, porque os gatos pretos, segundo o que eu acredito e segundo o que eu leio muito e que eu, acima das minhas crenças, gato, ter um gato preto dentro de casa, ter um bicho de estimação tira as energias negativas. E um gato preto, melhor ainda, que tira todas as energias negativas de dentro do seu lar. Tanto gato, galinha, qualquer assim, mas sendo preto, é tudo superstição. Gato é gato e pronto, só muda a cor do pelo, tá? Então eu acho que é uma superstição, uma bobeira. Esse negócio de não quererem adotar um gato preto, tá? Então o tema do vídeo é porque o tema desse vídeo, eu trouxe esse tema porque eu tô muito, assim, muito, não é revoltada, a palavra não seria revoltada, mas muito triste com a situação de que hoje em dia as pessoas até têm racismo com gatos, porque é preto. Eles não querem adotar. E quando quer adotar rapidamente é porque quer fazer alguma maldade com o gato, tá? Então eu trouxe esse vídeo pra falar, gente, que tira isso da cabeça, que ter um animal de estimação, se ele for preto, branco, amarelo, cor de abóbora, o importante é você pegar amor pelo animal, você cuidar do animal, dar carinho pro animal e ele dá pra vocês. Isso é tudo bobeira, porque a minha sorte já. Não sei nem dizer da minha sorte, mas aqui em casa tanto deu tanto gato preto e é tudo superstição boa, besta e superstição tola que as pessoas colocam aí. E eu acredito que essa superstição tem que ser diminuída aos poucos e vocês terem amor por um gatinho, um animal em casa. O mais importante, tá? Não é só superstição com gato preto, superstição com cachorro preto também. Então, só que os cachorros são salvos porque ninguém vai fazer ritual com cachorro, nada. Eles só são discriminados por serem pretos. Mas com gato já se tem aquela superstição maior, né? De fazer maldade. Mas, gente, vocês já imaginaram um gato preto? Parece um tigre, não. É uma pantera. Assim, você pegar e tirar uma foto linda com um gato preto é a coisa mais linda, gente. Tem um gato preto. Assim como você gosta de roupa preta, por que não pode gostar de um gato preto? Gente, quem é que não gosta de combinar roupa? Faz conjunto com o gato preto, preto combina com tudo. Você anda assim na rua com sua roupa e com o gatinho. Preto combina com tudo, fica elegante, chique. Então, gente, pra encerrar o vídeo, olha, ame seus animaizinhos, tá? Cuide deles com muito carinho, ó, só love, um coraçãozinho aqui, dê muito carinho, muito amor. Não importa se é preto, amarelo, azul, cor de abóbora, cinza, branco, não importa. O importante, gente, é vocês dar carinho e amor, tá? Eu só trouxe esse vídeo, só trouxe o tema desse vídeo aqui pra vocês, porque eu achei interessante vir compartilhar. E se vocês gostarem de vídeos parecidos com esses, de histórias sobre algo, comente aqui embaixo, tá? Que eu vou ficar feliz, feliz em debater com vocês. E diga pra mim aí nos comentários se você tem um gato preto, amarelo, cor de abóbora ou um cachorro mesmo, tá? E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo pra todos vocês, amo vocês. Tchau, pessoal!